E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo chamado Opa, errei. Jurassic Slide 2 Lost Ark Survival. Pessoal, não se esqueça de deixar o like no vídeo, inscrever no canal pra ajudar o canal a crescer. Vamos tentar chegar aos 700 inscritos ainda esse ano, beleza, pessoal? Não se esqueça de deixar o like no vídeo, inscrever no canal. Lembrando, vou deixar o link do jogo na descrição, para quem quiser baixar ele, beleza? É a primeira vez que estou jogando, não faço ideia de como joga ele. Mas é isso aí, pessoal. Não esqueça de deixar o like no vídeo, inscrever no canal, é nóis e bora começar essa bagaça. E bora, pessoal. Tem um tutorial aqui pra gente fazer. Vamos fazer o tutorial para aprender a jogar. Você pode pegar pedras raras, galhos e plantas e ir para filial mais próximo. Beleza. Tá, começou aqui, pessoal. Os gráficos desse jogo. Eu acho que a gente se perdeu numa ilha, eu acho. Deixa eu ver. Aqui pula. Ali é o nosso avião. Caiu. Aqui pula, pessoal. Aqui corre. E aqui agacha. E ali é a nossa barra de fome e a barra de. Tá, a gente começa com um facão. Opa, pessoal, a gente pode construir uma picareta ou um machado. Quer dizer, ainda não dá, né? Acho que dá pra gente cortar essa árvore aqui. Ai, meu Deus. Eu, hein? Tá, eu coletei a madeira aqui. Vamos tentar cortar outra madeira aqui. Eita, pessoal, tem um animal aqui, ó. Ou é um inimigo, sei lá. Vou matar ele aqui. Eita, pessoal, um dinossauro. Eu vou matar esse dinossauro, deixa ele vir aqui. É o dinossauro desgraçado. Será que. Opa, a gente pode pegar a carne dele, pessoal, e. Água. Olha o nosso personagem aqui. Aí, pessoal, a gente pode curar a nossa vida com a água. Pessoal, olha o tamanho desse dinossauro. Vamos coletar esse aqui. Já avisei que vai dar merda isso. Eita, pessoal, tem um dinossauro correndo atrás de mim. Socorro! Corre, corre, mano. E eu vou morrer. Pronto, bebi um pouco de água. Ah, pessoal, eu posso construir aqui, pessoal, uma lâmina de madeira. Eu posso construir a picareta.
Mas eu preciso de pedra pra construir a picareta. Só tá faltando a pedra. E também eu posso construir arco e flecha. Agora eu tenho que procurar pedra, pessoal, aqui. Pessoal, eu acho que esse barulhinho aí é quando a gente passa de nível. Não cai na água não, mano. Ai, esse jogo é maneirão, hein? Será que dá já, pessoal, pra construir o. Aí, pessoal, já dá pra construir a picareta. Pessoal, se eu tô na dúvida aqui no jogo, como é que eu faço pra me desfazer de algum objeto? Fudeu. Pronto, acho que dá agora. Pronto, pessoal, construí. Já tô com a picareta aqui. Caraca, pessoal, já tô no level 3, hein? Agora a próxima arma que eu quero fazer aqui. Quer dizer, arma não, eu quero construir agora uma mochila nova. Quero construir uma mochila. Será que tem como construir uma casa? Opa, pessoal, tem como construir uma casa nesse jogo? Vamos construir uma casa aqui, pessoal, pra nós. É até bom, pessoal, saber que dá pra construir uma casa aqui pra. A gente ficar caso algum animal apareça. Tá falando que eu preciso de madeira. Aí, pessoal, passei de nível de novo. Já tô no nível 4. Vamos quebrar essa árvore aqui. E tá ficando de noite.
Calma aí, pessoal, que eu tô terminando de construir a casa já. Agora vamos pegar mais madeira aqui, antes que fique de noite. Que se ficar de noite aí ferrou. Pronto, pessoal, agora vamos construir uma escada aqui para subir aqui, né? Vamos pegar mais madeira. Oxe, pessoal, não consigo subir a escada porque... Aí, consegui. Agora a próxima coisa que eu vou fazer aqui, pessoal, vai ser a porta. É, pessoal, tem que admitir. Esse jogo aqui tem um... O jogo até que tem uns gráficos maneirinhos. Maneirinho. Agora vamos pegar aqui outra madeira e bora construir agora a porta. Ih, pessoal, acho que eu fiz merda nessa casa aqui, hein? Deixei ela muito grande. Quer dizer, eu deixei ela alta demais. Alta demais. Acho que eu vou ter que destruir o que eu construí aqui. Ó, pessoal, vou ter que fazer tudo de novo. Vou ter que comer... Não é esse chão não, meu, que eu quero. Não, pessoal, acho que é esse chão aqui, ó.
pessoal, na moral, eu acho que é esse daqui, ó. É esse chão aqui que a gente tem que construir. Tá, a gente precisa de mais madeira. E o machado de madeira já tá acabando, pessoal. O machado já tá quebrando. Vai, mano, quebra logo madeira. Ô, madeira do cacete. Tá quebrando aqui. Pronto. Agora vamos colocar a escada aqui. E agora, pessoal, vamos ver a porta. Colocar uma parede aqui, pessoal, já. E outra. É, aqui não dá pra pôr. Essa porta aqui, pessoal, não sei porque não dá pra pôr aqui. Pessoal, vamos pegar mais madeira para construir aqui o resto da casa. Você de nível, nível 5 já. Quer dizer, level 5. E ferrou, pessoal, acabou. Agora fudeu de vez, pessoal. Fudeu de vez. Fudeu. Eu tô sem machado, ferrou. Ah, não, eu posso fazer um aqui, pessoal. Mas primeiro eu tenho que fazer isso aqui. Pronto. Já tem outro machado aqui, pessoal. Olha só. Ah, não, pessoal. Isso aqui é o facão. Não vai dar, não. Aí, pessoal, pronto. Consegui. Já fiz o machado. Aí, quebrou. Pronto. Agora vamos construir.
Aí, pessoal, na moral, será que dá pra construir essa escada aqui? Quer dizer, essa porta? Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Você manja da zoeira. Ah, pessoal, pra gente construir a porta, a gente precisa de tábua. Aí ferrou, hein? Como é que faz tábua? Fudeu de vez. Eita, pessoal, a gente pode construir uma espécie de armadura. A gente também pode fazer arma de fogo, pessoal. Só que a gente precisa de nível 34 pra conseguir fazer uma espingarda. Ou um facão, uma pistola, um rifle. E já tá amanhecendo. É, tava de noite, pessoal, da última vez aqui. Antes tava de noite, pessoal, agora tá de manhã. Tá amanhecendo. Vamos construir aqui, né? Terminar isso aqui logo. Agora vamos colocar aqui outra parede aqui, pessoal. É, pessoal, já estamos terminando de construir aqui. A gente já está quase já, pessoal. É porque é melhor a gente construir uma casa aqui nessa floresta, que ajuda a gente para conseguir matar os animais depois e tal, para a gente conseguir se abrigar e tal. É até bom para a gente dormir também. Tá, bora sair daqui. E vamos construir aqui, ó, parede. Pronto, pessoal, construir uma parede. Agora vamos fazer a escada. Tá, vamos pegar uma madeira aqui. E bora lá. Ô, caramba.
Caralho, o maluco é brabo. Ferrou, pessoal. A gente tem que ter 10 madeiras pra conseguir construir a escada. Agora dá, pessoal. E construímos. Ah, pessoal, agora a gente pode construir o chão. A estrutura do chão aqui em cima. Para fazer os andares aqui. E o nosso personagem tá morrendo de fome aqui. Vamos alimentar ele. Quebrar outra árvore aqui, pessoal. Porque a gente tem que construir a casa logo antes que anoiteça. Pessoal, a gente pode pôr a escada nessa posição. Bom saber. A gente precisa de 10 madeiras no máximo. Quer dizer, nem madeira nós tem mais. Ô, caramba, fiz merda aqui, pessoal. E o nosso nível de fome aqui, a gente tem que comer alguma coisa. De level aqui, pessoal. E quebrou de novo a picareta. Quer dizer, ô merda. Machado.
Vamos aqui coisar de novo. Uma hora depois. Opa, eu acho que a gente pode construir uma bancada de madeira. Uma fogueira. A mochila a gente deixa pra fazer depois. Aí, pessoal, conseguiu. Agora vamos ver aqui, pessoal, como faz para construir uma cama para dormir. Deve ter aqui como construir uma cama. Opa, tem capacete também, ó. Aqui é a cama, pessoal. Ah, não, não é cama, não. É, pessoal, acho que não tem como a gente construir cama não aqui nesse jogo. Eu acho, né? Deixa eu ver aqui. A gente pode criar tocha. A gente pode criar as roupas. A gente pode criar o workbench. E outras coisas aqui também. E tá ficando de noite, pessoal, já. Pera aí, vamos aqui na... Ih, eu tô sem madeira, eu preciso de cinco pedaços de madeira em forma de tábua. Mas como será que eu faço pra transformar a madeira em tábua? Esse é o problema, pessoal, a gente tem que transformar a madeira em tábua agora. Como é que eu faço, hein, mano? Caramba. Que merda, hein?
Ah, pessoal, entendi o que a gente tem que fazer. A gente tem que pegar. A gente tem que construir uma bancada de madeira dessa agora. Aí construindo a bancada de madeira a gente consegue fazer a coisa. A gente consegue transformar a madeira em forma de tábua. Tá, agora a gente precisa de pedra, pessoal. Pedra. Agora o negócio vai ficar difícil, pessoal. Tá de noite agora. Vai ficar mais difícil. Tá, pessoal, eu preciso de mais 5 rochas pra conseguir. Só tem um porém, pessoal. Como é que eu vou encontrar aquela rocha preta? Tem que ser aquela rocha ali, se for outra rocha não vai funcionar não. Agora eu tenho que procurar. Ih, caramba, tem um dinossauro ali. Vaza fora daqui, mano. Se fodeu. Ah não, pessoal, olha quem tá ali. Ai meu Deus. Thank you.
te mostrar o nível, ferrou. Ih, pessoal, vou morrer. Morri, pessoal. Pessoal, agora eu tenho que jogar umas coisas aqui do inventário fora. Cara, como é que eu faço pra jogar as coisas do inventário fora? Ferrou. I know.